E aí, amigos do YouTube, estamos aqui em Hanamura, no jogo rápido, jogando com a Mei. Vou mostrar uma tática para vocês de Mei, que alguns já devem conhecer. E tentar mostrar também uma jogadinha de Mei para quem quiser pegar a manha da Mei, que é o personagem sem dedo, que os caras falam. Mas a Mei eu acho que deveria ser nerfada. Na vida dela, acho que ela deveria ter, em vez de 250 de vida, deveria ter 200. Deixar aqui. Opa! Vai dar merda. Tem um Jack Hatch. Nada bom pra mim. Aí, Winston, já era. Eita, o outro time tá violento, hein? Fica de olho nessa Mei aqui. Essa Mei vai mexer o saco. Ignorem o cachorro latindo, por favor. Não tenho que eu não posso fazer nada, não há o que fazer para impedir ela de encher o saco. Ó, caçar os headshotzinho aqui, ó. As pessoas falam, ah, meia sem dedo, não sei o quê. Mas e o clique direito dela? Meio não é só ficar bafinho de gelo aqui, não. Opa! Mata ele antes do Hanzo. Queria fazer me matar. Opa! Não, Jack Hatch, não vai matar não. Congela. Sai do gelo antes dele ouvir o barulho do gelo quebrando. Pra não dar tempo pra ele conseguir me dar um headshotzão assim que acabasse o gelo. Saí com menos vida, mas consegui pegar ele. Capturaram, mas eu tenho meu ult pronto. Tá que pariu esse cachorro latindo. Agora. O negócio é ficar ali em cima, fechando, tomando conta das entradas do objetivo. Ó, o Winston entrou ali, não vou fechar ali ainda, porque os caras vão querer rushar por aqui, ó. Vai passar um, eu fecho. Ó. Vou fechar porque o Winston tá ultado ali, causando baderna no ponto, aí impeço os caras de entrar e causar mais baderna ainda. Só pra acalmar tudo, ficar. Prestar atenção nos passos. No som do jogo. O Nick Hatch tá ali. Não vou descer pra peitar ele não. Tem alguém vindo aqui? Ó, o Nick Hatch tá aqui embaixo. Quebrar essa barriga do Winston. Ó, três, sei lá. Isso, Winston. Pula aí. Sobe aí. A facilidade que a Mei tem. Congela um tanque desse tamanho, rapidinho assim. Congela um tanque desse, nessa velocidade. Com a mesma facilidade que congelaria uma Tracer, por exemplo. Eu acho meio bosta isso, acho que ela deveria demorar. Tipo, se ela demora 2 segundos para congelar o cara, acho que deveria demorar 2,3 segundos para congelar um tanque. Coisinha assim, sabe? Mínima. Que faria uma diferençazinha sutil. Porque é meio escroto, né? Vamos admitir que é meio escroto ela congelar um tanque daquele tamanho lá. Com aquela velocidade. E tu pode peitar um Reaper assim, ó. Um Roadhog. Você congela ele. Dá um headshot. Ele se descongela. Você fica pulando ao redor dele. Congela de novo, dá mais headshot. Ah, quase que mesmo. Quase que eu congelei ele. Ele me deu headshot ali, ó. Com certeza. Olha lá, me deu headshot. Com orb. Zenyatta é outro que faz estrago. Mas ele foi merecidamente. Teve o dano reduzido merecidamente porque tava. Solador de tanque. Opa! Problema aqui. Ninguém do time vai me ajudar aqui não? Ah, tava sem shift. Dois caras do time ali em cima. E os caras do time meio que ignorando. Ó, o Widowmaker fazendo merda. O cara, o Mac dá o shift pra cima dela ali rolando no chão. Joga o estalinho nela. Stuna ela. Clique direito e já era. Era uma vez o Widowmaker. Vai fugir, Winston?
Opa! Opa! Não, vai congelar todo mundo aí então, seus cornos. Toma! Ficar de sacanagemzinha todo mundo ali em cima. Uma Tracer aqui. Vou tentar pegar ela. Tirozão bem aleatório. Peguei. Opa! Vou congelar. Às vezes é bom, ao invés de você se congelar pra recuperar a vida ou se curar jogando de Roadhog, é bom você pedir pro healer te curar para ajudar no ult dele. Então é bom sempre... Opa! Olha só que surpresa. Tem alguém na minha direita. Olha aí, Mekri. Olha aí, Mekri. Avança aí. É, eu sabia que tu jogava teu estalinho. Acha que eu não... não sei jogar de Mekri? Ó, a Tracer tá vindo aí. Tô sem meus shifts. Já era, Reinhardt. Essa é uma tática boa. E lá vem um dragão. Consegui separar o Reinhardt do time dele. Pula pro Hanzo não acertar a flecha que rebate no meu pé. Meu spray não tá indo. Pensei que eu tava lagado com o ping alto. Mais 3 minutos aí, ó. Tranquilo até agora. Os caras não estão muito... Vou fechar aqui pra impedir alguém de entrar aqui. Tirar logo. Opa! Nunca se sabe, né? Ó. Tá quase congelando minha cria. Agora eu vou dar o pulo do gato aqui, ó. Trancar o... Seniato. Opa! Messi tá me curando, obrigado. Não vou apertar o shift, deixa ela me curar. Ele já tá com um ult, mas... Opa! Quase, hein? Aí. A Messi morreu antes de eu fechar ali, então... Eu não fiz bostinha, não. Se esconde. Ah! E aí, minha querida? Não congelei ninguém. Ih, vai dar merda, tô com a vida abaixo. Olha o Hanzo tentando me... Heróis nunca morrem. Sem ult, mano. Usou ult na hora ruim. E aí, Tracer? Opa, cadê a Tracer? Caraca, como eu acho Tracer chato, mano. Botar lá pra cima. Dá o pulo do gato nesse Hanzo aí, ó. Tá. Será que ele me viu? E aí, Hanzo? Essa fala nova da Mei, que ela fala, que medo! Vocês estão vendo como é fácil jogar de Mei. Porque é só... Só você ter um pouquinho de cuidado. E aí, Rip? Você acha que ninguém sabe que tu tem ult, né? Teleportando ali pra cima pra querer cair no meio da gente. Ninguém sabe que tu tem ult. Toma aí. Eu tô com mania de segurar o clique mais do que eu deveria. Eu preciso de cura. Aí, obrigado. 50 de vida só, não precisava apertar o shift. Pedi pro cara me curar. Tranquilão até agora. Vocês estão vendo como é fácil pra meio sobreviver. Porque... Tipo... Se der merda aqui, o time inteiro lá rushar em mim. Eu vou, me tranco. Aí eu, enquanto eu tô trancado, eu posso esperar o cooldown da minha habilidade do shift, de eu me curar. O cooldown passar. Aí eu aperto shift. E eu começo a me curar. E o outro time inimigo não vai poder fazer nada comigo. Agora, pensa isso no segundo ponto de Industrial Volsky, por exemplo. Eu vou lá, pulo lá no meio, fico no cantinho. Me tranco na minha muralha de gelo. E vai ficar lá contando, como se estivesse contestando o ponto. Tentar peitar esse hip, eu tô errando tudo, melhor vazar. Obrigado, Messi, curando. Agora você vai se dar mal.
Nossa, deu mal. Vem aqui. Ó, a gente pode peitar fácil. Um Reinhardt. Cadê o Mekri? Não tá aqui. Acabou. Não. Ah, Tracy. Não, ninguém vai entrar no ponto não. Pronto. Você vê como é fácil da meia sobreviver. Além do Roadhog jogar um gancho nela, puxar e atirar e ela não morrer, porque tem 250 de vida, ela pode se congelar, usar a muralha de gelo pra fugir e tal. Eu acho que ela merecia ser reduzida a vida dela pra 200 de vida, em vez de 250. Não é, ah, este ouro. Eu poucas vezes eu sou congelado por uma meia, porque eu sei lidar contra uma meia. Eu falo que ela precisa ser nerfada por ser tão fácil ela conseguir sobreviver. Ela é como se fosse um mini tanque. Então, tá aí, uma jogadinha defendendo o Hanamura aí. Não tem essa de herói sem dedo. Opa, mais uma caixinha de Halloween. Não tem essa de herói sem dedo porque Mei não é só clique esquerdo. Ela é clique direito também, você tem que adiantar o tiro igual o Zenyatta. Igual o Hanzo também. Então, não venham com esse papo de ah, sem dedo, e não chamem ela de demônia porque... Porque... Olha só, que simpática que ela é. Vamos abrir essa caixinha aqui então, tirar três lendários aí pra finalizar o vídeo. Três lendários porra nenhuma, só porcaria repetida. Mas ok. Foi passada a mensagem no vídeo aí, espero que vocês que queiram jogar de Mei tenham aprendido alguma coisa no vídeo aí, espero que tenha sido útil. E é isso, valeu por ter assistido, até a próxima, valeu, falou, e obrigado a quem se inscreveu aí ultimamente no canal. Falou!